haces, Pichincha? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, Pichincha? Mira la cámara. Vamos, Pichincha. Vamos. Anda. Vamos. Bajando, bajando. Hey, anda, Pichincha, Pichincha, continua aí que dando isso. Como é que eles chamavam? Pelotitas? Era. Pelotitas. Estão calindo pelotitas. Olha o cão. Já vai todo contente. Pichincha! Sensky. Encontramos umas chaves e um cão lá em cima. Deve ser, uma montanha. Eu me lembro do vulcão dos Capelinhos. Mais uma coisa que tem parecido. Com sua sorte. Vamos até aqui. Olha o kit, já se vê aqui. Está a ficar?